No ano passado, para mim foi uma temporada de mais de adaptação de tudo na liga, que é diferente, né, do Brasil. Treinamentos em tudo. Então foi um ano para se adaptar. E esse ano já graças a Deus estou bem adaptado com tudo, com jogos, com treino. E esse ano vai ser melhor. Vocês vão ver outro Gabriel nos jogos, em treino também. Vai ser outra temporada para crescer cada vez mais. O Vila Real tem tudo para. Porque a gente está começando pouco a pouco, início de temporada, e creio que a gente vai ter um arranque como no ano passado, que foi fenomenal. Fizemos a primeira parte da liga que não tem comentários, e acho que a gente tem tudo para fazer novamente, para tentar continuar brigando entre os primeiros ali na frente.